Olá, bombeiros que salvaram a vida de recém-nascida em Vilhena são homenageados. A criança nasceu no vaso sanitário e ficou submersa por 10 minutos. Você vai ver também qual o cronograma de pavimentação asfáltica em Vilhena. A telespectadora perguntou e a nossa equipe foi atrás da resposta. E ainda, artista vilhenense faz exposição fotográfica retratando a cultura indígena. Obras estarão expostas para visitação a partir de sexta-feira. E hoje é quarta, dia 24 de julho. O Alamanda Revista está no ar. Bom dia para você que a partir de agora passa a acompanhar a programação local da TV Alamanda SBT, sempre ao vivo para quem nos acompanha em Vilhena e em Colorado do Oeste. Seja muito bem-vindo, porque a partir de agora tem informação e interatividade aqui na sua telinha. E ó, nossa aniversariante do dia hoje é quem? É quem, produção? Quem? O nome dela é Jennifer. Pois é, Jennifer Lopes está completando hoje 50 anos. Que cinquentona, hein? Pelo que mostram as redes sociais da artista, olha, a comemoração tá intensa. E para lembrar a data, a própria Jennifer Lopes publicou um vídeo de um dos seus shows mostrando performance incrível para uma mulher que chega a meio século de vida. Aliás, meio século fica meio estranho, né? É cinquentona mesmo e, ó, cinquentona desse jeito, até eu quero chegar lá. Parabéns para a diva, toda a nossa reverência para ela e o nosso bom dia hoje para você aí de casa é homenageando a diva da música latina. Pois é, olha, a partir de agora a gente conta com você aí de casa participando e interagindo conosco nas nossas redes sociais. Você já sabe que a TV Alamanda Vilhena compartilha com você alegria e informação através do Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. Tem rede à vontade, viu? Escolha a sua favorita, siga a gente por lá. Tem também o nosso YouTube. Você que ainda não se inscreveu, nós já somos quase 6K, né, produção? É isso? Estamos chegando no 6K, viu? Conto com você de casa para a gente ultrapassar logo essa marca. Lá no nosso YouTube, olha, nós compartilhamos 100% do nosso conteúdo online. Então, se você perdeu uma entrevista, quer ver de novo uma reportagem, quer rever um dos nossos programas, corra porque está tudo disponível lá para você dar o play e assistir a gente quando e onde quiser. Nosso favoritão, nosso WhatsApp já está na área também, 98400-4810. A partir de agora, eu e a produção já esperamos seu bom dia especial, aquela selfie na tela, aquela imagem que você quer compartilhar com todo mundo e principalmente a sua opinião sobre os assuntos que a gente aborda por aqui. A partir de agora, você de casa é nosso copiloto, nos ajuda a fazer a programação local mais completa da sua TV. Você já sabe, né? Nossa programação é mais completa porque a partir de agora, 11 horas, você fica na nossa companhia com o Alamanda Revista. Eu, Raquel Gonçalves, e a nossa produção, vou com você até as 12 horas, quando entra no ar o Bronca Livre com direito de resposta. Elton Bittencourt faz companhia até 1h15 da tarde. Em seguida, é a vez do Dr. Aparício de Carvalho aparecer na sua telinha com sala de opiniões. Mais de 3 horas seguidas de programação local diversificada. Só que a informação aqui na tela da TV Alamanda começa um pouquinho mais cedo. De 7 às 8 tem também para você a representação do Bronca Livre. Então, olha, fique ligadinho conosco porque ao longo de todo o dia, TV Alamanda dá show para vocês de casa. Somos, sem dúvida, a TV do Vilhenense. E aqui na TV do Vilhenense, olha, a programação local tá só começando, viu? Faço um intervalo bem rapidinho, o tempo daquele nosso cafezinho, você já sabe, que eu volto já já. A melhor loja de Vilhena, os melhores preços. A nossa Confecções e Calçados. Do básico ao sofisticado. Roupas a partir de R$15. Viu só? Aqui você tem opções de verdade. Muitas formas de pagamento. 15% à vista, 10 vezes no cartão e até 8 vezes no crediário próprio. A nossa Confecções e Calçados. Ser você é a moda. Avenida Major Amarante, Centro.
O César sempre sonhou em cuidar dos amores de quatro patas. A Maria Luísa, quando criança, queria fazer parte do sonho das pessoas. A Amanda e o Douglas também queriam ter a oportunidade de melhorar a vida de quem produz no campo. O sonho deles agora está se tornando realidade. Eles fazem Farom. A Faculdade Marechal Rondon conta com ampla estrutura, laboratórios equipados e professores bem preparados. Na Farom, o mais importante é o aprendizado prático. Vencer Farom. Prepare-se para mudar a sua rotina. Treine com muito mais emoção. Supere seus obstáculos. Quebre suas barreiras. Seja você o seu maior exemplo. Academia Bem-Estar em Vilhena. Avenida Brigadeiro Eduardo Gomes. Fone 3322-5590. Centro Médico Vida Vale. Qualidade com condições populares. Médicos especialistas em oftalmologia, cardiologia, ortopedia, traumatologia, nutrição, clínica médica. Além de exames como ecocardiograma adulto e pediátrico, teste ergométrico, ultrassonografia, psiquiatra e muito mais. Ligue e confira. 3322-7956. Centro Médico Vida Vale. Saúde ao alcance de todos. Espanto. Eu vim num processo de muita ansiedade, de muita mudança de vida, de muitos transtornos e eu acabei engordando bastante. Chegou um dia que eu me vi no espelho e não era mais eu. Conheci muita gente legal no Magras. São muito queridas, elas entendem o que a gente passa. Ninguém te julga. Isso que eu acho mais legal. Eu me sinto muito bem com isso. Imagine ganhar uma grana extra para deixar sua empresa de cara nova. Promoção Sicoob Transforma Sua Empresa. 10 prêmios de R$50 mil para ampliar e modernizar o seu negócio. Para concorrer, é só utilizar os produtos Cipag, Sicoob Card, Copy Certo e Cobrança Bancária. Quanto mais você usar, mais chances de ganhar. Promoção Sicoob Transforma Sua Empresa. Participe! Sicoob, faça parte! Atenção, chegou a hora de você ter o seu Samsung S10 na Nova Lá. S10 em 12 parcelas de R$291,60 no cartão. E mais, lavadora 10 quilos semiautomática em 10 parcelinhas sem juros de R$49,90 no carnê. É praticidade pra você. Smart TV Philips 32 polegadas em 10 vezes sem juros no carnê de R$117,90 na Nova Lá. E todos os móveis em 10 vezes sem juros no carnê. Não perca, é só segunda, terça e quarta na Nova Lá. Vem pra cá pra Nova Lá. Quem ajuda as APAEs de Rondônia tem muita sorte. Com a sua contribuição em julho, foi realizado o Festival Nossa Arte, que reuniu 27 APAEs do estado. Contribua você também e participe dos sorteios do Rondon Cap. São só R$10. Nesse domingo tem um Ford Ka e uma Honda Bis juntinhos no quarto prêmio. E ainda R$10 mil no Bateu na Trave, 3 motos Honda Bis e 20 giros da sorte de R$500. Rondon Cap, um produto da Federação Rondoniense das APAEs. Faça o bem que a sorte vem. Alô, meu povo de Vilhena, vocês estão bom? Quem tá falando aqui é o comediante Marcos Frio. E finalmente eu tô chegando em Rondônia, meu povo. Tô chegando aí em Vilhena dia 3 de agosto, dia 3 de agosto. Anota essa data, dia 3 de agosto. Sabe onde? Na Old Ranch. Filha da puta de boa essa casa sertaneja. Então eu tô chegando aí pra nós fazer um rebento aqui, ó. Últimas apresentações do meu show do interior do mundo. Então, ó, quem foi, foi. Quem não foi, não vai mais. É isso. Então vem com nós, garante agora o seu ingresso antecipado, é mais barato. Aqui ou aqui embaixo aqui, tem informações para garantir o seu ingresso. Tem link de venda aí, online, tem ponto de venda, tem telefone pra você mandar WhatsApp, tem tudo. Então garante agora, não tem desculpa não, garante agora, porque ó, vai esgotar, fio. E na hora vai ficar mais caro. Fechou? Garante agora o seu ingresso que dia 3 eu tô aí. Beijo, abraço, tchau, obrigado! Cara, eu tô fazendo graduação à distância, mas tá difícil de pagar, viu? Olha, você devia conversar lá na minha universidade. Eles fazem dar certo. Estude na Unopar com matrícula a partir de R$ 59,00. Pode comparar. EAD assim é Unopar. A Amanda do SBT é maravilha. Gente,
Nós estamos de volta por aqui com o nosso Alamanda Revista, levando para você informação e interatividade na telinha da sua TV Alamanda. E olha, por falar em interatividade, já vou agradecer vocês de casa que participa pelo nosso WhatsApp 98400-4810. Vou mandar um bom dia especial aqui para a Cauane, mandou o bom dia dela e disse que está ligadinha na gente, pediu para mandar um oi para ela. Então, um oi para você, viu? Obrigada pela participação. Um beijo também para o Wagner Júnior, lá do Setor 19, todos os dias ligadinho acompanhando a gente. O Wagner mandou até fotinha, depois a gente vai compartilhar aqui na nossa tela. Mandou uma fotinha com a Pavorô, vocês acreditam? Tá apavorando geral esse menino aqui. Bom dia, ligadinha na TV Alamanda. Sou a Diana Alves, moradora do Aço 7. A Diana também mandou foto. Daqui a pouco tem o nosso WhatsApp na tela, tem a participação do nosso telespectador, que nos ajuda sempre a conduzir a programação por aqui. Enquanto você participa pelo nosso WhatsApp, eu vou trazendo informação aqui no nosso programa. Eu começo hoje falando de um vídeo que está viralizando nas redes sociais, sobretudo Facebook e WhatsApp. Olha, e foi destaque também no nosso portal RO Notícias. A cena dura poucos segundos, viu? Mas as imagens são bastante chocantes. Mostram um motociclista entrando no ambiente de lubrificação num posto de combustível da cidade de Vilhena e vai diretamente na vala usada pelos profissionais para acessar a parte inferior dos veículos. A queda é impressionante, só que de acordo com as informações, o motociclista não sofreu nada, né? É aquela velha lenda, né? Diz que Deus protege bêbados e crianças. Pois é, parece que funcionou para ele. Segundo informações, o rapaz estava circulando pelo posto na noite de domingo, dia 14, quando acabou sofrendo o acidente. Ele seria funcionário de uma empresa de atacado da cidade e estava com uniforme de trabalho, inclusive. Testemunhas não sabem dizer se ele estava ou não embriagado. E a gente aqui julgando o rapaz, né? Se não estava, mil desculpas. Mas acredita-se que isso tenha acontecido porque ele realmente estava distraído. Socorrido por funcionários, ele não teria sofrido ferimentos graves. A reportagem do nosso portal RO Notícias entrou em contato, descobriu o nome do estabelecimento em que aconteceu o acidente. Mas como o vazamento das imagens ocorreu de forma clandestina, isso são imagens da câmera de segurança do posto, então a imagem do posto deverá ser preservada e há uma sindicância interna, inclusive, para averiguar como foi que essa imagem vazou do circuito de segurança interna da empresa para as redes sociais, não só de Vilhena, mas enfim, está na rede, está no mundo. Quer mais informações? Acesse lá o nosso site ronoticias.com.br. Aliás, olha, parece que o próprio motociclista comentou na reportagem, é isso, produção? Comentou o que lá? Ah, ele fez um meme dele mesmo caindo, mas eu queria saber se ele estava embriagado ou se ele estava só distraído. Porque, olha, se estava distraído, meu amigo, quero essa distração também, viu? Porque, será que estava pensando na crush? Não sei. Quer mais informações ou quer saber o que o motociclista comentou na reportagem? Acesse lá o nosso site ronoticias.com.br. Vamos trazendo para vocês de casa também, olha, mais uma informação. Você lembra do caso que noticiamos aqui na semana passada, do bebê, a criança que nasceu no vaso sanitário e ficou submersa por 10 minutos em um bairro periférico aqui de Vilhena? Pois é, agora pela manhã, os dois bombeiros que atuaram no salvamento dessa recém-nascida estão sendo homenageados nesse momento. Olha, a gente mostra para você a imagem porque a nossa equipe de reportagem está por lá e ao longo da nossa programação vamos trazer mais informações para vocês sobre essa homenagem. Mas o bombeiro Rômulo, inclusive, foi o responsável pela massagem cardíaca que trouxe de volta a criança à vida. A bebezinha, uma menina, está internada desde a terça-feira da semana passada, desde o ocorrido, em uma unidade de terapia intensiva neonatal em um hospital lá em Porto Velho. Toda sorte do mundo, né, para essa criança, para o bebê. Parabéns aos nossos heróis bombeiros. Deixa eu trazer recado para quem está ligado conosco, acompanhando o nosso programa. Olha, vou mandar um abraço para Débora e para toda a equipe lá da Império Confecções, que não perde a nossa programação e pediu para avisar, viu? Tem novidade nas duas lojas. Você já sabe que a Império Confecções é a loja do 15 mais famosa de Vilhena. E te espera com uma loja lá na Melvin Jones e outra na Paraná. A loja do 15 mais famosa de Vilhena tem novidade toda semana esperando por você. Eu já me acostumei a fazer minhas compras aqui na Império Confecções. Confecções, calçados e acessórios para a família inteira. E sabe o que é mais legal de tudo? É que a hora das compras pode virar também um programa em família. Feels like nobody else, nobody else.
Don't pick up the phone. You know he's only calling because he's drunk and alone too. Da loja por R$15. É preço tabelado para garantir que você ande na moda e faça a economia. E as suas compras você ainda pode pagar com cartão de crédito ou débito. Então tá esperando o quê? Vem pra cá, Império Confecções, em dois endereços, Avenida Paraná e Melvin Jones. Império Confecções em dois endereços e, ó, chegou novidade essa semana, viu? Então não deixa pra depois, não. Corra já, porque desde ontem a loja tá assim de novidades esperando por você. Vocês viram aí que lindas as modelos que aparecem nesse merchan? Made in Raquel, viu? Vamos de mais um recado no nosso programa por aqui hoje, ó. Vamos falar de educação de qualidade. Você já conhece a Faculdade Marechal Rondon? Conhece não? Te apresento agora. Se você sonha com um curso superior de qualidade, então precisa conhecer a Faculdade Marechal Rondon. Eu já começo destacando para você o curso de Engenharia Civil, que conta com um corpo docente muito capacitado, laboratórios bem equipados, como esse aqui de materiais de construção que presta serviço de controle de qualidade para construtoras da região. Aqui o aluno entra em contato com a prática já no primeiro semestre, como no curso de Agronomia, que conta com um amplo campo experimental, casa de vegetação, laboratório e pesquisa constante sobre o clima. A medicina veterinária também leva os estudantes a aprender através da prática desde o início. E a ampla estrutura composta por laboratórios bem equipados logo ficará ainda melhor, porque vem aí a construção da clínica escola. Educação de qualidade é aqui. Vem ser Faron você também. Faculdade Marechal Rondon nasceu em Vilhena para fazer educação de qualidade aqui para o Cone Sul do Estado e também para o Noroeste do Mato Grosso. Então, se você quer mais informações, acesse o site faron.com.br ou o telefone 3322-3386. Deixa eu agradecer o pessoal participando aqui conosco no nosso WhatsApp. Um beijo carinhoso, deixa eu ver aqui para quem está participando. A Mariane, lá do Associete, pediu para mandar um abraço para a avó Dona Rosa, para os irmãos Thiago e Vinícius. Família inteira ligada com a gente, muito obrigada pelo carinho. E ó, tem telespectador de aniversário hoje. O Rafael ligou aqui para a gente, diz que está completando hoje 15 anos e pediu para mandar beijo e um abraço. Então, parabéns, felicidades para o Rafael. 15 aninhos, olha aí, Rafael. Tá. Nada perto dos 50, né, da Jennifer Lopes. Ó, felicidade pra você, muito sucesso. E em nome dele eu aproveito e parabenizo os demais telespectadores nossos que estão de aniversário hoje por aqui. Beijo carinhoso. Obrigada, viu, pelo carinho, por sua participação conosco. Enquanto o pessoal vai mandando mensagem pra gente aí no WhatsApp, daqui a pouquinho tem nosso WhatsApp na tela. Mas, ó, agora é hora de bater um papo por aqui. Eu tenho muito prazer em receber esses dois, que, aliás, foram meus colegas, meus parceiros, e por que não dizer amigos de faculdade, né? A gente sofreu muito junto, inclusive apresentamos muitos trabalhos juntos ao longo da nossa vida acadêmica. Receba aqui o fotógrafo e ativista social, Washington Quippers. Ai, meu Deus, eu falei certo? Quippers. É quase o nome daquele bichinho lá no joguinho, né? Tem um joguinho que tem um personagem com esse nome, não tem? Minecraft. É isso mesmo, a galerinha lá em casa joga. E André Machado, que vocês já conhecem também, ativista cultural da nossa cidade. E eles vêm aqui para fazer um convite muito especial para vocês. Washington, sexta-feira está chegando e é dia de exposição de fotografia indígena em Vilhena. Eu queria que você falasse um pouco mais para a gente sobre essa exposição que vem por aí. A gente realizou durante um documentário, né, Andréia? Sim. Que foi... A gente gravou e as fotos foram feitas em 2017. Você vê o processo que passa. Fizemos o lançamento do documentário, que é um sucesso na internet, com quase 4 milhões de visualizações. Inclusive, a gente veio aqui divulgar na época. O documentário sobre os Nambiquara, né? Para o pessoal que não lembra em casa ou que não tenha visto. Aliás, realmente sucesso, gente. Quem não assistiu ainda, nós convidamos para acessar. Está no YouTube, né? No YouTube, no canal do Serpentário Produções, que é o grupo que a gente participa, que foi fundado na época da faculdade também. É verdade, acompanhei esse processo, viu? E o pessoal está vendo em casa, Washington, algumas imagens aí na tela. São fotos que foram feitas durante a gravação do documentário. Durante a gravação. No intervalo em que a gente está filmando uma coisa ou outra, quando dá uma paradinha, eu aproveitava e tirava as fotos. Enquanto descansa, carrega pedra. É. Mas é um prazer. Mas é uma coisa que eu gosto, né? Então, eu sou fotógrafo, trabalho com isso. Então, fotografar me relaxa. Então, para mim, não foi trabalho, foi um prazer. E, né, vale dizer que tanto
Porque a gente tinha as fotos e nós fomos procurar uma forma de mostrar essas fotos. E nos inscrevemos em um projeto e ganhamos o edital do... Fala o nome do edital. É Dana Melville. É um nome diferente. Do governo do estado. É um fotógrafo que veio para cá para o estado e fotografou a época da Estrada de Ferro. E... Então é uma homenagem. E hoje o prêmio leva esse nome. Sim. E é, essas fotos foram vencedoras desse projeto. Uau, parabéns. E agora a gente vai expor, a exposição começa na sexta-feira, às 19 horas é o lançamento, mas ela vai ficar do dia 26 ao dia 16 de agosto para visitação lá na Fundação Cultural. E também as escolas ou faculdades que queiram fazer uma visita guiada, pode entrar em contato através do telefone 981447590. Que a gente vai ter um prazer de estar junto nessa visita, falando sobre esse processo mesmo da fotografia e tudo isso que a gente passou nesse período. Qual o horário de visitação lá na Fundação, Andréia? É o horário de funcionamento durante a semana, que é, se eu não me engano, é das 7 à 1 da tarde. E está aberto, é uma opção de lazer para a população, gratuito, porque isso é uma preocupação que o nosso grupo tem, de fazer projetos que eles sejam oferecidos gratuito para a população, para que a população tenha acesso mesmo às atividades culturais. Agora, Washington, foi sua primeira experiência com os indígenas, não? Você já havia fotografado, filmado povos indígenas anteriormente? Não. Foi a primeira experiência. E como é que foi para você essa experiência? Diferente, é uma cultura diferente da nossa. Está acostumado. Eles são bem receptivos. São 20 fotografias e o que eu fiquei sabendo é que eles já viram essas fotos. São novas pra gente, mas os artistas das imagens já conhecem elas. Já. Como é que vocês fizeram isso? A gente levou pra eles, mostrou. Vocês levaram lá na aldeia? Porque no dia do lançamento do documentário, eu já tinha as fotos. Então, antes do documentário passar, como a estrela. A gente passou o dia inteiro na aldeia, né? O pessoal foi na hora do lançamento. Mas a gente já é local, já chega lá, já fala com o Davi, que é o cacique da Aroeira, mandar um abraço para todos casa. Os indígenas, de todas as tribos aqui da região, que são super receptivos, muito trabalhadores e tem uma cultura rica enorme. E além disso, lá na exposição, o pessoal vai ter acesso ao artesanato, porque o Jefferson, o Clodemar Jefferson, nos emprestou cestos, flechas e outras coisas. Uau. Que vão estar expostas. Então vocês vão poder conhecer um pouquinho e também teremos a presença dos indígenas, que são os principais, as pessoas mais importantes dessa exposição. Eles vão estar no lançamento, então as pessoas podem conversar com eles também. Eles são os verdadeiros artistas, né? A gente só está aqui para mostrar isso para as outras pessoas. Olha, muito sucesso. Vou reforçar então o convite para vocês aí de casa. O lançamento da exposição acontece nesta sexta-feira, 7 horas da noite, ali na Fundação Cultural. Mas, além disso, a exposição continua aberta para visitação, né, Andréia? Vamos repetir o telefone, porque às vezes tem muitos educadores, pessoal que assiste a gente, e quer, ou até mesmo de empresas, que querem marcar, agendar uma visita guiada, é isso que fala? Visita guiada. Esse é o correto? Qual que é o telefone? 981447590. E a exposição fica até o dia 16 de agosto. Mas não deixa para depois, não. Bora lá prestigiar o lançamento, porque no lançamento é mais legal. Vai ter tudo, toda essa movimentação indígena por lá, né? Sim. Agora, eu queria saber do Washington, enquanto artista, Washington, qual é a sensação de saber que você está capturando imagens de alguém que faz parte da nossa história de uma forma que acho que não dá nem para a gente mensurar, né? Eu tive a oportunidade no ano passado, junto com o Joel Jonas, de passar 3 dias dentro da aldeia junto com os Latundê, ali na região de Chupinguaia. E para mim foi assim, embora eu já tivesse tido esse contato anteriormente, eu nunca havia ido para ficar mesmo, tomar banho no rio, que é diferente de tomar banho de rio, comer ali junto com eles, dormir em barraca. Foi uma experiência muito única. E eu queria saber de você, enquanto artista, o que você sentiu ali capturando essas imagens, que aliás são belíssimas, viu? Obrigado. Olha, eu fiquei contente, eu acho, de estar ali no meio daquela pessoa, daquele ritual que estavam fazendo, de poder ter um momento de capturar aquilo, de estar ali presente naquele momento. Eu fiquei feliz.
foi a captura do ritual da menina moça. Isso. O documentário completo tá lá no canal do Sempertário, no YouTube. A gente já mostrou, já falou para vocês aqui anteriormente. Tem sido um sucesso, né, o documentário. São, assim, um número de acesso impressionante, né, Andréia? Quantos milhões mesmo? Você falou aqui agora há pouco. A gente tá chegando à marca de 4 milhões agora. 4 milhões, gente. Estamos falando de milhões de acessos. É impressionante, porque quando tinha 100 mil, eu já fiquei impressionada. Eu falava pro Washington, é como se Vilhena inteira assistisse Vilhena o documentário. Vilhena tem 100 mil habitantes, né? E aí, quando você chega a pensar, mensurar em 4 milhões... Quantas pessoas, e são de outros países até, a gente tem pessoas dos Estados Unidos, da Nova Zelândia, e é muito legal. Isso nos dá força para continuar trabalhando. E um detalhe importante é que a gente nem lançou a exposição fotográfica aqui em Vilhena, e a gente já foi convidado para expor em Porto Velho. Então é muito bacana, é uma energia positiva que vai trazendo coisas bacanas, assim. Estão muito felizes. É, vocês falam uma coisa muito importante, que são pessoas, em muitos casos, são pessoas de fora que estão acessando, até porque Vilhena só tem 100 mil habitantes e a gente já tem 4 milhões de acessos. É, e às vezes, não sei, mas imagino que vocês devam sentir muito isso. Quem é de fora acaba valorizando muito mais do que a gente que está aqui e convive todos os dias com essa cultura, não é? Todo mundo tem um tipo de opinião, né? Cada um opina de um jeito, né? Mas eu acho assim, de quem tá fora, vê, nós somos da Amazônia de um jeito totalmente diferente da gente que tá aqui dentro. A gente acha que a gente não tem nada, né? O pessoal que acha que tá fora acha que a gente tem tudo, né? A cultura da gente aqui, a gente não dá tanto valor, quem tá lá fora dá um valor tremendo pra gente. Tanto que existe ONGs de fora que patrocinam o pessoal aqui por milhões. E vocês são a prova real disso, né? Porque quantos projetos culturais têm sido desenvolvidos aqui, que têm ganhado prêmios e têm feito sucesso muito mais lá fora do que aqui dentro, né, André? São vários projetos e a gente está muito feliz, porque nós já temos mais 3 projetos que a gente ganhou do governo do estado, o patrocínio, e logo vão ter mais ações, estamos trabalhando. A gente não para, está sempre tendo uma ideia e correndo atrás dos sonhos, porque... não basta a gente só pensar, tem que ir atrás para realizar, e o nosso intuito é esse, é exaltar a cultura na Amazônia, as nossas raízes, e isso fortalece a identidade do povo daqui. Você ter orgulho de falar, eu moro em Rondônia, eu moro na Amazônia Legal, e eu tenho um valor histórico para a contribuição do nosso país, do Brasil, e até para o mundo, né? Porque a Amazônia é destaque no mundo todo. Pra gente terminar por aqui, o meu diretor, a gente consegue colocar de novo aquela imagem da menina moça? Vai saber qual é aí? Queria que você colocasse de novo pra gente aí na tela. Não, essa aí são 3. A menina moça é uma que tá toda pintada, ela sozinha, tá de cocar com o rosto pintado. Essa é uma delas, né? Essa é uma delas. Essa é a Ana, ela mora aqui em Vilhena e isso aí foi gravado na aldeia Cabixi. Era bem ela mesmo que eu queria, porque eu lembro que a André me contou a história, que ela mora na cidade. Mora na cidade. Então, assim, muita gente tem essa ideia de que o indígena vive enclausurado lá no meio do mato. Não, isso tudo mudou muito. E aí, talvez, ainda com tudo isso, fica muito mais difícil se manter a cultura deles, né? Exatamente. É uma barreira que eles tendem a enfrentar. Os pais da Hannah e a avó dela, que vai estar lá na exposição, eles moram no bairro São José. E eles, apesar de morar na cidade, ela vai na escola com outra garota comum, eles quiseram ter essa força de manter a tradição e ficaram 3 meses lá na aldeia, nesse ritual da menina moça. É bem interessante mesmo. Muito bacana. E essa história e outras histórias você confere no documentário disponível lá no canal, no YouTube do Serpentário Produções. Procura lá, Nambiquara, o ritual da menina moça. É isso, não é? O nome correto. Olha, meninos, é um prazer receber vocês por aqui. Com toda certeza, a gente vai estar lá para acompanhar essa exposição, porque é sucesso e a gente convida vocês de casa. Então, já anota, bota um recadinho assim, ó, na porta da geladeira, que é para não esquecer. Agenda a gente esquece. Põe na porta da geladeira, que aí você não vai esquecer, não. 19 horas, 7 horas da noite, na sexta-feira, você tem um encontro marcado, então, com essa exposição sobre os Nambiquara, ali na Fundação Cultural. Obrigada, Washington. Obrigada, Andréia, pela presença de vocês aqui no programa. É um prazer imenso poder receber vocês aqui para falar de cultura. Eu até brinquei com eles e falei assim, ó, tem que vir toda semana, porque é muito projeto, né, Andréia, para a gente poder falar. Muita coisa mesmo bacana que vem pela frente e nós estamos aqui sempre abertos para divulgar para a nossa população que a gente tem cultura por aqui, sim, senhores.
Obrigada, viu? Fazemos por aqui um intervalo bem rapidinho. Você aí de casa, ó, não sai daí não, porque eu volto já já para trazer mais informação aqui no nosso programa. Nós vamos falar daqui a pouco, olha, sobre a denúncia que foi feita, quantas denúncias vieram a respeito das casas populares lá do Residencial União. Pois então, olha, a SEMAS resolveu fazer no final de semana uma visita surpresa por lá. O objetivo foi identificar venda e ocupações ilegais das casas populares. A gente conta mais para você já já, depois do intervalo comercial. Interface Net, a sua verdadeira internet banda larga. Traz novidades que vai tremer a concorrência. Você que esperou, faça adesão. Venha logo pra Interface. É a melhor internet da cidade. Com valores inacreditáveis. 20 mega por R$ 99,90. 30 mega por R$ 119,90. 50 mega por R$ 169,90. E 120 mega por R$ 199,90. Atenção, cuidado com a automedicação. No caso de internet ruim e oscilando, por favor, procurar uma verdadeira e autêntica banda larga. Interface Net. O Salão Cachos e Lisos traz um diferencial voltado para os cabelos cacheados, cuidados especiais para quem está passando por transição. Tratamento completo como reconstrução, hidratação e definição dos cachos. Também cuidamos dos cabelos lisos com produtos profissionais como Moça Bonita, Beto Bita, que são cosméticos artesanais feitos à mão para cabelos crespos, cacheados, ondulados e lisos. Oferecemos manicure, pedicure, design de sobrancelhas e maquiagens. Cachos e Lisos, Avenida Breno Luiz Grebin, 984-740062. Centro Médico Vida Vale. Qualidade com condições populares. Médicos especialistas em oftalmologia, cardiologia, ortopedia, traumatologia, nutrição, clínica médica, além de exames como ecocardiograma adulto e pediátrico, teste ergométrico, ultrassonografia, psiquiatra e muito mais. Ligue e confira. 3322-7956. Centro Médico Vida Vale. Saúde ao alcance de todos. Loja Turminha do Quilo. Trabalha com as melhores marcas de roupas infantis e bebês. Temos acessórios e calçados com preços imperdíveis. E sempre tem uma promoção especial para o seu filhão. Para as princesas, lindos vestidos de festas. Roupas de 0 a 8 anos. Conforto, qualidade, bom gosto e excelentes ofertas você encontra aqui, na Turminha do Quilo. Avenida Major Amarante, 3547. 3322-9913. Loja Turminha do Quilo. Onde você compra economizando e economiza comprando. O R.O. Notícias é conteúdo de qualidade feito por uma equipe completa e preparada para trazer as últimas notícias e pensar na melhor solução para a sua marca. Agora é informação e sua marca com mais contexto, mais dados, mais tecnologia, mais resultados. Sejam todos bem-vindos ao portal R.O. Notícias. www.ronoticias.com.br. Jornalismo de credibilidade. Descubra o mundo de sensações Mahogany. São tantas opções em sabonetes líquidos, hidratantes, fragrâncias, produtos para os cabelos, aromatizadores de ambientes e uma completa linha de maquiagens. Produtos de alta qualidade, embalagens exclusivas e fragrâncias nacionais com inspiração em essências importadas. Vem experimentar e comprovar Mahogany Vilhena, na Major Amarante Centro. Mahogany, sinta essa festa!
Mais ofertas, mais economia. Ideal Móveis, lavadora 13 quilos, R$ 1.499. Ou mensais de R$ 139,90. Smart TV LG 43 polegadas, R$ 1.599. Ou mensais de R$ 159,90. Smart TV 55 polegadas, várias marcas mensais de R$ 269,90. O quê? Aproveite! Smart TV 55 polegadas, várias marcas mensais de R$ 269,90. E tem mais, todo o estoque de móveis em 12 vezes sem nada de juros. Ideal Móveis, há 19 anos, o ideal para seu lar. Quem ajuda as APAES de Rondônia tem muita sorte. Com a sua contribuição em julho, foi realizado o Festival Nossa Arte, que reuniu 27 APAES do Estado. Contribua você também e participe dos sorteios do Rondon Cap. São só R$10. Nesse domingo tem um Ford Ka e uma Honda Bis juntinhos no quarto prêmio. E ainda R$10 mil no Bateu na Trave, 3 motos Honda Bis e 20 giros da sorte de R$500. Rondon Cap, um produto da Federação Rondoniense das APAES. Faça o bem que a sorte vem. Oi, gente, aqui é a Marília Mendonça. Eu também estou ligadinha aqui na TV Alamanda. Um beijo pra todo mundo. Ninguém vai sofrer sozinho. Estamos de volta com o nosso Alamanda Revista. Você viu que tem beijo de famoso novo aí? Adorei esse beijo da Marília, viu? De volta por aqui, levando pra você informação e interatividade. Eu já vou voltar aqui mostrando as fotos que eu prometi que ia mostrar e não tinha mostrado ainda, ó. Tá aí a foto do Wagner Júnior junto com a Pavorô, nossa maravilhosa do programa do Ratinho. Bom dia, se eu mandar um vídeo do hospital, você mostra? É claro que a gente mostra, nós estamos aqui para isso, viu? Nosso programa existe para ser porta-voz. Aliás, toda a nossa programação aqui funciona assim. Somos porta-voz de vocês aí de casa. Então, ó, participou com a gente aqui, mandou, a gente coloca o seu recado no ar, pode ter toda a certeza. Estamos ligadinhos na TV Alamanda, sou a Diana Alves, moradora do Associete. Olha aí, ó. Diana Alves ligada com a gente, tá? A fotinha dela na tela, tem mais uma foto com a Fofurinha. Muito obrigada, viu? Pelo carinho de vocês, um beijo. Mais gente mandando foto aqui pro nosso programa. A Mariane do Associete, que também participou conosco, tá? Ela e o Maninho. Um beijo carinhoso pra vocês. O pessoal gosta de se ver na tela, viu? Obrigada pelo carinho. Esse aqui mandou só figurinha, ou mandou foto também. Olha aqui, ó. Bom dia, mando os parabéns pro meu sobrinho de Cacoal, que está em Vilhena, acompanhando o programa. O nome dele é João Vitor, tá de aniversário. Diz que a avó dele, Alzira, ama muito. 15 anos de muito amor. Tá aí, ó, mais um aniversariante, mais um fazendo 15 anos na nossa tela. Então, beijo pra você, parabéns, tá? Muitas felicidades. Ó. Vou mandar um beijo também para o Cauã e... Maica e Marta. Aliás, diz que a Marta passou na habilitação. O pessoal tá parabenizando ela aqui. Parabéns então, Marta. Ó, que sucesso. Mas a gente não precisa trocar os postes por poste de borracha na cidade não, né? Passou bem passado? Beijo pra você, viu, Marta? Obrigada por sua participação no nosso programa. Já já a gente traz mais WhatsApp na tela, mas agora eu quero trazer informação pra quem tá ligado acompanhando a gente. E eu quero agora falar sobre o Residencial União e as inúmeras denúncias que surgem o tempo todo, inclusive aqui no nosso WhatsApp, viu? E depois dessas denúncias todas, a SEMAS resolveu fazer uma visita surpresa lá no residencial nesse final de semana. O objetivo era identificar venda e ocupação ilegal das casas populares. Késia Rodrigues explica melhor agora pra gente. Uma mega operação da SEMA, Secretaria de Assistência Social, coordenada pelo secretário adjunto da pasta, Rafael Reis, com o apoio policial, fiscalizou neste domingo os 436 imóveis do Conjunto Popular Residencial União. Cerca de 20 pessoas, entre servidores municipais e acadêmicos voluntários, foram de casa em casa averiguar se um morador residente era o beneficiário real do programa. A SEMAS confirma ter identificado irregularidades em inúmeras moradias do Conjunto Habitacional União, do programa Minha Casa Minha Vida. Os dados oficiais ainda não foram divulgados. A partir de comprovação de irregularidades, a Secretaria encaminha um documento feito pelo fiscal. E com isso, a Caixa Econômica Federal move ação judicial contra as pessoas irregulares e ainda protocola notícia-crime na Polícia Federal. O objetivo é buscar a rescisão do contrato e a reintegração de posse do imóvel. Portanto, beneficiário que vendeu, alugou ou mesmo que tenha cedido a outra pessoa sem fim lucrativo, perde o imóvel. A pessoa que investiu dinheiro para comprar uma unidade terá que desocupar a casa. Késia Rodrigues para o SBT TV Alamanda, a TV do povo vilhenense.
Muito obrigada, Kézia e Amaeli, pelas informações. Olha, nossa equipe vai continuar atenta para trazer mais informações sobre essa operação das SEMAS que continua. E aí muita gente tem nos perguntado a respeito do outro residencial, as 436 casas que compõem o residencial Maria Moura em frente à União. Casas essas que ainda não foram entregues para os seus beneficiários. E muita gente tem procurado saber, quer saber afinal o que está acontecendo. As casas estão prontas? O que falta? Olha, a nossa equipe esteve nas SEMAS atrás de informações a respeito dessa situação. A SEMAS informou que agora não é mais com a Secretaria de Assistência Social. Está nas mãos da Caixa Econômica Federal. Parece que ainda vai plantar uma árvore na frente de cada casa, tem que construir ainda uma praça e ainda vai lavar as casas antes de entregar, porque faz parte do projeto social do habitacional. Então ainda tem um processo pela frente a ser cumprido pela Caixa Econômica Federal. Nos próximos dias a gente também traz mais informações sobre a entrega dessas casas populares. Vamos de recadinho no nosso programa, recadinho da loja mais cheirosa de Vilhena, que tá de aniversário também, olha. A Mahogany Vilhena completou um ano. A Kézia Rodrigues passou por lá para festejar um pouquinho junto com as meninas dessa loja que a gente ama de paixão. A Mahogany Cosméticos tem muito o que comemorar. Por um ano aqui na cidade de Vilhena, pela credibilidade que tem e pelos produtos que são de qualidade. Fala agora com a Bianca, ela que vai fazer os agradecimentos para todos os clientes. Isso mesmo, agradeço a todos vocês que vieram comprar na nossa loja durante esse um ano. Nós teremos sempre várias promoções, produtos de super de qualidade. Espero que vocês venham sempre nos prestigiar e acompanhar pelas redes sociais. Bom, gente, hoje, sábado, tá rolando coquetel, muitos sorteios e promoções. Mas já convido você para ficar ligado nas redes sociais, porque, olha, vira e mexe, rola sorteio por lá, viu? E vira e mexe, gente, rola muitas promoções aqui na Mahogany Cosméticos. Você precisa aproveitar e conferir. A Mahogany Cosméticos fica ali na Major Amarante, bem no centro. Ó, de longe, você passa e já sente o cheiro. Um beijo para as meninas da Mahogany. Parabéns para essa loja que veio para somar e para ficar de vez aqui na cidade de Vilhena. Vamos trazendo mais um recado para vocês e agora eu quero falar de Rondocap. Olha, tem feito ganhadores em todo o estado de Rondônia, tem tanta gente comemorando junto com o Rondocap. Quem sabe na próxima semana vai ser você que vai comemorar junto com a gente com o Rondocap, porque olha só o que está preparado para você no próximo sorteio. Quem ajuda as APAES de Rondônia tem muita sorte. Com a sua contribuição em julho, foi realizado o Festival Nossa Arte, que reuniu 27 APAES do estado. Contribua você também e participe dos sorteios do Rondocap. São só R$10. Nesse domingo tem um Ford Ka e uma Honda Bis juntinhos no quarto prêmio. E ainda R$10 mil no Bateu na Trave, 3 motos Honda Bis e 20 giros da sorte de R$500. Rondocap, um produto da Federação Rondoniense das APAES. Faça o bem que a sorte vem. Viu só? Tem um Ford Ka e uma Bis juntinhos pra você. Então, cele o seu, ajude as APAES de Rondônia e muita, muita boa sorte. Agradecer ao nosso telespectador participando conosco aqui no nosso WhatsApp 98400-4810. Teve um que mandou aqui só um oi pra gente. Mandou só, vou tentar achar o nome aqui pra cima. Quando a gente não acha, a gente vai bem assim, ó. Já, como é que o pessoal fala? Esteja avisado, viu? Esteja avisado que se não mandou o nome, a gente abre. É o Cauã. Cauã Suave na Nave, é o nome do telespectador, é o nome que está aí de usuário, viu? Um beijo para você, Cauã, obrigada por sua participação aqui com a gente. Um bom dia especial também, deixa eu ir lá embaixo, tem muita mensagem não lida, olha. Mandei esse vídeo para a TV divulgar, nosso pessoal aí, nossa produção vai dar uma olhada, tá lá no Facebook. Obrigada, viu, por sua participação, depois a gente vai dar uma olhada lá no Facebook nosso. Aqui o pessoal agradecendo pelos parabéns, mandou um monte de coraçãozinho, mais gente aqui ligado, mandou fotinha. Olha aí, uma fofurinha. Todo dia tem que ter as fofurices na nossa tela. Tá aí uma fofurinha para melhorar o nosso dia. Muito obrigada por sua participação também. Mais gente aqui ligadinho, deixa eu ver. Adriana, Amanda, Natiele, Nicolas e Nicole. E aí o pessoal disse que eu sou uma baixinha, linda demais. Que bom que já me viram, sabe que eu sou baixinha, né? Um beijo pro Love Moacir. Vamos abrir primeiro aqui essa foto? Tem mais gente aqui, olha. Um monte de gente, família inteira ligada, pessoal lá no setor 12. Eu vou abrir bem assim, ó, pra vocês darem uma olhada, ó. Tá aí, família toda reunida, acompanhando a programação da TV Alamanda. Muito obrigada, viu? Daqui a pouquinho a gente tem mais WhatsApp nosso aqui na tela. Mas vamos falar de saúde? Vamos falar de bem-estar com a academia que tá esperando você pra uma aula experimental. Aliás, ô galera aí da suíte, síndica, diretor, Edinho,
Já voltaram para a academia? Se não, se liga no recado. Prepare-se para mudar a sua rotina. Treine com muito mais emoção. Supere seus obstáculos. Quebre suas barreiras. Seja você o seu maior exemplo. Academia Bem-Estar em Vilhena. Avenida Brigadeiro Eduardo Gomes. Fone 3322-5590. 3322-5590 é o telefone para mais informações. A Bem-Estar fica ali na Avenida Brigadeiro Eduardo Gomes. Faça sua aula experimental e no outro dia, olha, com dor ou sem dor, tenho certeza que você volta, porque a equipe por lá é sensacional e está pronta para atender você. A gente faz por aqui um intervalo bem rapidinho, vou ali buscar meu cafezinho que não tomei hoje ainda, mas ó, já a gente volta para falar para vocês sobre o cronograma de pavimentação asfáltica em Vilhena. O telespectador perguntou e a nossa equipe foi atrás da resposta. Intervalo bem rapidinho, tô de volta já. Você já conhece a loja do 15 mais famosa de Vilhena? Toda semana tem novidades em confecções, calçados e acessórios para toda a família. Se vestir com elegância e economia é aqui na Império Confecções. Qualquer item da loja por preço tabelado de R$15. É qualidade e variedade que você só encontra na Império Confecções. Com a gente, andar na moda e fazer economia é fácil. Vem conferir Império Confecções em dois endereços: Avenida Paraná e Melvin Jones. Centro Médico Vida Vale. Qualidade com condições populares. Médicos especialistas em oftalmologia, cardiologia, ortopedia, traumatologia, nutrição, clínica médica. Além de exames como ecocardiograma adulto e pediátrico, teste ergométrico, ultrassonografia, psiquiatra e muito mais. Ligue e confira. 3322-7956. Centro Médico Vida Vale. Saúde ao alcance de todos. Prepare-se para mudar a sua rotina. Treine com muito mais emoção. Supere seus obstáculos. Quebre suas barreiras. Seja você o seu maior exemplo. Academia Bem-Estar em Vilhena. Avenida Brigadeiro Eduardo Gomes. Fone 3322-5590. Já conhece a mais nova loja de suplementos naturais de Vilhena? A Viva Mais cuida da sua saúde e te oferece resultados. Produtos específicos que você procura. Aqui tem saúde da mulher, frutas desidratadas para auxiliar no emagrecimento e as ervas que auxiliam na prevenção de doenças. A Viva Mais também tem uma seção completa de temperos com produtos 100% naturais. Vem conhecer Viva Mais na Avenida Paraná, Jardim Eldorado. Puti Utilidades Domésticas, a mais completa loja de decoração e utensílios do lar. São itens exclusivos para deixar o ambiente mais bonito e muito mais organizado. O que você procurar, aqui tem. Tudo para você e a sua casa com qualidade, melhor preço e excelentes condições de pagamento. Puti Utilidades Domésticas, sua casa muito mais útil. Na Major Amarante, Centro, 3322-9044. Você pensa em construir uma carreira de valor? A Finca Vilhena é instituição modelo em educação universitária. Apresentamos soluções de inovação e tecnologia, num perfeito compasso com o novo mundo. Nosso compromisso é com o seu futuro, com a melhor infraestrutura da região. Inove. Vestibular 2019-2. A melhor escolha está na sua mão. A educação de qualidade está na nossa.
Em casa temos várias versões. Fazemos a organizada, mas também bagunceira. E às vezes não saímos da cama pra nada. Independente da sua versão, nesse inverno a Havan tem todas as opções. Cobertor casal microfibra de R$39,90 por R$29,99. Só R$29,99. Toalha de banho Colors de R$24,99 por R$17,99. É muito barato. Nesta semana inaugura a loja Havan de número 127 em Marília, São Paulo. E o pessoal também de Rondônia, tô aqui pra agradecer pelo carinho e mandar um beijão pra todos vocês. Quem sabe não vai? Um super beijo, tchau, tchau! De volta por aqui com o nosso Ala Manda Revista, levando pra você informação, interatividade. Eu já volto trazendo um recado do telespectador. O neto da dona Ana Clília, é isso? Ana Clívia? Acho que é Clívia. É que a letra da nossa produção ali hoje tá, ó, redonda, hein? O neto da dona Ana Clívia perdeu a carteira com todos os documentos. O nome dele é Wesley de Oliveira Provazzi. Perdeu nos últimos dias o documento, então de repente alguém que encontrou, vier a encontrar, pode entrar em contato conosco aqui através do nosso WhatsApp ou pelo 3322-2626. Vou repetir o nome dele, Wesley de Oliveira Provazzi. E a gente aproveita e deseja boa sorte para ele, tomara que os documentos sejam encontrados. E vamos trazendo também informação aqui no nosso Ala Manda Revista. Olha, outro dia uma telespectadora nos questionou aqui através do WhatsApp, queria saber mais informações a respeito do cronograma de pavimentação asfáltica aqui em Vilhena. Afinal, quais são as ruas, quais são os bairros que serão pavimentados durante esse período de estiagem? A telespectadora perguntou e a nossa equipe foi atrás da resposta. Nos últimos dias, diversas ruas e avenidas de Vilhena estão sendo asfaltadas. Uma delas é a Avenida Rio Grande do Norte e a Avenida Rondônia, onde por muitas vezes licitações foram aprovadas, mas os projetos nunca haviam saído do papel até agora. A previsão de conclusão das obras é para outubro ou novembro desse ano. Outras vias que também receberão a pavimentação serão a Avenida 1º de Maio, onde a empresa Alto Rio de Rio Preto da Eva está responsável pela obra. E também ruas do Embratel, sendo uma a Avenida Tancredo Neves e duas ruas verticais a ela. A previsão da conclusão das obras é para ainda esse ano. Ruas do bairro Cristo Rei também serão asfaltadas e estão em fase final da licitação. As obras devem começar esse ano e ser concluídas em 2020. Alguns projetos estão sendo elaborados, marcados no mapa em azul. Outros em aprovação para pavimentação, marcados em verde. E as marcações em vermelho são um projeto que está em aprovação para também receber asfalto. Muito obrigada, Maeli, pelas informações. E ó, minha rua tá aí no mapa, viu? Tô aqui de braços cruzados, esperando por esse asfalto também, igual um morador em casa. Vamos de recado para você que está ligado com a gente, quase meio-dia, quase 12 horas e é quase horário de almoço. Pois é, você que está aí preparando o seu almoço e parou e pensou assim,
Preciso perder peso, mas não dou conta sozinho. Preciso de uma ajuda de especialistas? Então, olha, para te encorajar nessa etapa da vida, a gente traz agora um recadinho de alguém que contou com a ajuda especial dessa equipe, que é quase fada, né? Equipe Magras. Eu tenho uma filha de 15 anos, sou casada há 20 anos já. Eu engravidei muito nova, eu tinha 20 anos quando eu engravidei. Tive ela com 20 anos, tinha 19. Aí eu parei de trabalhar, daí ficou só cuidando dela. Então comecei a engordar e fiz tratamento com remédios que não... Eu trabalho com alimentação. Eu faço salgadinhos, docinhos. Foi muito difícil para mim. Tua autoestima no engordar é muito... Tu fica inútil. Tudo é diferente, né? As pessoas te veem, parece diferente. Tu vai numa loja, nem sempre tu é bem tratado. Comia e depois entrava em depressão. Assim, ficava muito mal. Quando eu decidi, eu fui firme no que eu queria. Mudou muito. Eu me vejo outra pessoa, sabe? Eu me vejo bonita. É uma nova vida. A Magras me ajudou a ver o meu eu, né? O atendimento todo, assim, ó, de tu tá indo toda semana lá, aquilo ali me fortaleceu muito. As meninas me ensinaram demais. A minha saúde mudou muito, então eu quero, assim, ó, eu me vi outra pessoa. Então, agora eu faço um exercício físico, meu trabalho melhorou muito. Mudou o estilo de vida. Não é simplesmente fazer uma dieta. É um estilo de vida diferente. Meus amigos dizem, meu, se tu conseguiu fazendo o que tu faz, nós vamos conseguir também. Anotou aí o telefone? 3321-6066 é o telefone para você agendar a sua avaliação, que aliás é gratuita. A equipe da Magras está esperando por você. Quem sabe daqui uns dias não é o seu depoimento que a gente vai conferir aqui na nossa telinha. Vamos trazendo mais um recado para o telespectador. Eu tenho um convite, aliás, eu não. Esse moço aí, ó, tem um convite especial para fazer para você de casa. Se liga. Alô, meu povo de Vilhena, vocês estão bom? Quem tá falando aqui é o comediante Marcos Cirilo. E finalmente eu tô chegando em Rondônia, meu povo. Tô chegando aí em Vilhena dia 3 de agosto. Dia 3 de agosto. Anota essa data, dia 3 de agosto. Sabe onde? Na Old Ranch. Filha da puta de boa essa casa sertaneja. Então eu tô chegando aí pra nós fazer um rebento aqui, ó. Últimas apresentações do meu show do interior do mundo. Então, ó, quem foi, foi. Quem não foi, não vai mais. É isso. Então vem com nós, garante agora o seu ingresso antecipado, é mais barato. Aqui ou aqui embaixo aqui, tem informações para garantir o seu ingresso. Tem link de venda aí, online, tem ponto de venda, tem telefone pra você mandar WhatsApp, tem tudo. Então garante agora, não tem desculpa não. Garante agora, porque ó, vai esgotar, fio. E na hora vai ficar mais caro. Fechou? Garante agora o seu ingresso que dia 3 eu tô aí. Beijo, abraço. Tchau, obrigado. Que o Marco Cirilo troca de relógio comigo, ó. Esse aqui é o meu, mas o dele tá bem interessante, vocês viram? Ele disse que só bebe às 10, e aí, depois das 10, e aí o relógio dele só marca 10 horas, né? Então, já tá explicado, né? Por que que o menino é assim, animado, o tempo todo? Ó, o diretor já deu a deixa, quer pra eu vir pra cá pra agradecer o pessoal do nosso WhatsApp 98400-4810. Vou mandar um beijo pra essa fofurinha aí. É o Heitor Lorenzo, que diz que assiste a gente todos os dias com a mamãe. Que coisa linda, um beijo pra esse príncipe. Obrigada pela participação e pela audiência. Bom dia, manda um abraço pra mim e pro meu sobrinho Arthur. Aqui é a Bruna, da Vila Operária. Olha aí, ó, pessoal ligadinho também assistindo a gente na Vila Operária. Marcilene, lá do Alvorada, diz que estão sempre ligadinhos com a gente. Manda beijo pros filhos que estão ligados. Raina, Radisson, Raniele, Paulo Henrique. Tô com saudade dos áudios do Paulo Henrique, hein? Beijo pra vocês. Obrigada pelo carinho também. Deixa eu ver aqui o jornalismo que vocês fazem, tá de parabéns. Parabenizando a nossa equipe aqui, viu? Aliás, nós somos uma equipe que aparece diante das câmeras, mas tem toda uma equipe também que trabalha por trás delas para levar sempre informação, interatividade, entretenimento para vocês aí de casa que nos acompanham em Vilhena e Colorado através da TV Alamanda. Então, obrigada ao telespectador nos parabenizando.
Ó, mais gente aqui que perdeu. Ah, esse aqui é o mesmo que ligou, olha. O Wesley Oliveira Provasco, que perdeu os documentos. Quem, de repente, vier encontrar, pode deixar aqui na TV. A gente já leu o recadinho dele também, que foi dado por telefone. Um beijo pra Lohane e pra tia Geni. Disseram que amam muito a gente. Um beijo. Então, obrigada pela participação de vocês também. Mais um recado aqui pra Érica, que tá ligadinha com a gente. E o último recadinho que nós vamos ler agora. Deixa eu ver aqui. Oi, Raquel, boa tarde. Sou a Maciele do Alvorada. Esse aqui eu já li, não li, não? Ah, ali, ó. O Paulo Henrique não tá por aí. O Paulo Henrique tá de férias na casa do pai. É por isso que não tá me mandando áudio. Então, ó, beijo pra turma linda lá da casa da Maciele. E aproveito, assim, então, pra agradecer em nome deles a todos vocês que estiveram ligados conosco. A Lamanda Revista vai ficando por aqui, mas vem aí o Elton Bittencourt com o Bronca Livre. Eu volto amanhã a partir das 11 horas. Beijão no seu coração. Ótima tarde pra você e até amanhã. Conforto, tecnologia, segurança e uma marca sem comparação. Realize o sonho do seu